galera, Douglas Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aqui o conteúdo, tá galera, que tá em promoção da loja. E eu decidi comprar aqui porque, mano, tá muito barato mesmo e vem bastante itens aqui. E eu vou aproveitar, beleza? Esse pacote, se eu não me engano, é que ele é bem carinho, tá? 200 e pouco, se eu não me engano. E vira e mexe, ele está com as promoções aqui. Eu fico só esperando. E agora que apareceu aqui, pode ver que ele tá por R$39,99, 80% de desconto. É a sala de metal 3x3, beleza, galera? Então vou comprar isso daqui porque eu tô precisando. Esses itens aqui nunca é demais, tá? Tava até comentando lá com o Frag lá, ele falou, mano, esses itens aí é sempre bom, importante, tá na base, porque vai que eles lançam aí o cortador de metal ou alguma coisa parecida. A gente já tem que estar com a base evoluída. E pra iniciantes aí, beleza, já tem a oportunidade de estar fazendo aí o seu primeiro cofre, né, mano? Uma sala aí de metal 3x3, beleza? Então eu vou adquirir aqui o produto e vou evoluir aqui as paredes junto com vocês, beleza, galera? Então, se tá chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade, hein? Então, vamos clicar aqui, que eu, ó, pode ver o que vem, ó. O, mano, de interessante aqui mesmo é o aço, né, mano? O restante dos itens também são bons, mas esse aço aqui vai ser extremamente importante para nossa evolução aqui. Deixa eu comprar aqui junto com vocês. Beleza, então a compra já foi efetuada, pode ver que ele voltou pro valor normal agora, R$200, tá galera? E os itens, eles estão todos aqui nas mensagens, mano, perfeito mesmo. Esses outros pedras, essas coisas aqui depois eu vou pegar, o que eu vou pegar aqui, nossa mano, um tanto de placa de aço, mano, já tô alegria, só isso, nossa, aqui tá como, mano. Vou remover todos os itens aqui, beleza? E vamos evoluir aqui, vamos ver quantas paredes, né? Certo, já está tudo aqui comigo. Caraca, bicho. É muito, mano. Deixa eu já colocar isso aqui, tomar uma água. Toda vez que eu saio aqui, eu estou com sede, né? Deixa eu já pegar um milho aqui também. Maluco, olha o tanto de placa, mano. Que legal. Coisa boa demais, rapaz. Vou pegar os itens aqui pra gente poder estar fazendo essa evolução, beleza? Ó, ainda tem mais aqui também. Só que aí eu deixo... Mano, eu fechei a porta aqui, cara. Porque é bem na hora ali. Começou a fazer barulho. Tá tirando, rapaz. Já vamos pegar aqui também. Opa, deixa eu ver se tem espaço aqui. Tem, deixa eu guardar algumas coisas que a gente vai precisar evoluir o chão também, né? Vamos ver quantas paredes eu vou gastar todas essas placas aqui. Caraca, mano, é, mano, a sensação é muito boa, tá, galera? De você tá com esse monte aqui, beleza? Vamos fazer a evolução aqui da base. Olha o layout aqui da minha base, beleza, ó. Tá, tô fechando de level 4, aqui é fortaleza. Tem um cofre aqui faz tempo, nem precisava desse cofre tão grande. E vamos começar a evoluir aqui, ó, beleza? Aí eu vou fazer agora, tipo, um vídeo depois, tá, galera? Mostrando como que é a minha base. Vamos evoluir o chão, uma parede, beleza? Aqui a gente vai precisar evoluir só um chão, ó, oh, garoto. Então, vamos finalizar aqui esse... já vamos aqui, opa... É, mano, essa outra parte de dentro aí. Caraca, que alegria, mano. Poder tá vendo essas paredes aqui se transformando em paredes de aço, velho. Nossa, mano. Então, ó, a gente já tá acabando com os nossos itens aí, hein. Deixa eu pegar mais aqui. É, vamos pegar mais algumas dessas. Caraca, mano, sendo que vai muito rápido. O bom de eu tá já finalizando essa fortaleza é porque aí as próximas placas de aço que eu pegar... Opa, deixa eu já colocar aqui, opa, tá tudo cheio, né, não tem mais nada. As próximas placas que eu pegar, aí vai ser pra evoluir alguns baús que eu ainda não tenho no nível 11, beleza? Deixa eu pegar esses aqui também, vamos concluir. Uhul, garoto, coisa boa. Nossa, mano, mas ainda vai faltar bastante, hein. Mas, rapaz, vê se pode. Já vamos evoluir essa daqui também. Ó. Caraca, maluco. Aqui não vai ter porta. Aqui não tem porta, tá, galera? Tipo, é só parede mesmo. Uma fortaleza brutal, mano. Aqui não vai ter como os caras passar, mano, entendeu? Ó, já vai reduzir. Nossa, velho, já vai reduzir muito, cara. O nível de... Olha, nossa, mano. Acabou, agora acabou. Caramba, acabou. Olha o tanto de... Nossa, mano, olha o tanto que a gente conseguiu evoluir. Eu tava aqui, né, ó. Caraca, mano. Já estamos ficando aí com a base, a fortaleza de aço, hein, mano?
Se eu conseguisse mais um pacote desse, eu ia chegar mais ou menos até aqui, ó. Maluco, barato é sinistro, hein? É, mano, barato é sinistro. Mas ajudou bastante, tá, galera? Ela tá toda level 3. Ainda vai demorar um pouquinho pra eu tá fechando toda a muralha de level 4. Mas com isso já adiantou muito, mano. Olha que legal. Já adiantou muito. Como é que tá? Vamos ver aqui agora. Vou circular a base aqui pra vocês verem, beleza? Essa parte aqui tá toda level 4 já, ó. Ô, cara, botei umas bancadas que eu coloquei ali pra aproveitar o chão. Aqui tem algumas bancadas que só dá pra colocar na parede, no chão de aço, né? Ó, aquela ali eu nem precisei evoluir. Muito bom. Deixa eu colocar aqui, opa. Vamos vir aqui pra fora. E aqui também é a mesma coisa. Agora já tá, tipo, tudo barra de aço, hein, mano? Bem interessante mesmo, hein? Fui até aqui, ó. Caraca, mano, ficou muito legal. A gente passou até pra lá, mano. Só esse lobo aqui que ele tá vendo a gente, mano. Esses baratas eles tinham que tirar da base, beleza? Ô, caramba, deixa eu fazer quase sair pra fora do mapa aqui. Mano, então ficou show de bola, galera. Então é isso o vídeo de hoje, tá? É, super aconselho aí poder tá adquirindo esse pacote e aproveitar que tá na promoção, beleza? Também comprei lá o outro pacote lá das modificações raras. Acompanhe o vídeo lá se você caso ainda não assistiu, beleza? Se chegou no canal através desse vídeo aí, já se inscreva, seja muito bem-vindo. E se gostou do conteúdo, deixa esse likezão pra fortalecer, beleza? Um grande abraço e fui!